Oi, gente! Olá, gente! Bem-vindos a mais um Spoiler Perfeito, né? Nossa, mais um. E a nossa semana de especial de Natal. Semana, que... semana mais legal do ano. Ah, é a segunda mais legal. Sim. Eu queria um gorro igual esse, só que só tinha um. Eu falei, ó, deixa a Nanook usar, né? Pode usar, querendo. Você quer usar? Não, agora não, tá tudo bem aqui. Tá eu tirei uma selfie já. Entendi. Com já meio que sanou essa vontade de usar um gorro. Ficou tudo bem. Entendi. Bom, gente, a gente vai começar falando sobre os eventos que vamos ter nessa semana aí maravilhosa de Jingle Bells e... Eventos legais de Natal, eventos que todos vão amar e ficar loucos. Sim. Vão ficar loucos. Que vocês curtem bastante. Porque as coisas vão começar dia 24. Só avisando que não é trivia. Não é trivia, porque a trivia já teve a semana inteira, já tá então, tipo, a semana inteira. Gente, ó, já cansaram, na verdade, não pode ter tudo na vida, né? Exato. A gente tem que ensinar uma coisa pra vocês, decepção. Mas a gente vai ter outra coisa super legal, que a gente vai ter uma semana com Sutra e com Invasão. Não é uma semana inteira, obviamente. São quatro dias. Quatro dias, do dia 24 ao dia 27, vocês vão ter Double XP, 1.5 Alma, Moedas e Drop. E Drop, a Sutra Full. Sutra full. Pra vocês. Exatamente. E a gente também vai ter Invasão na Cidade do Dragão, no mesmo período, do dia 24 ao dia 27. Né? Enquanto a Sutra estiver ativa, então, tem Invasão, então ó. Eu tô ligado que a Sutra todo mundo vai pirar, principalmente no drop aí, isso, ó. Presente de Natal aí e tudo mais, né? Do dia 24 ao dia 27, que todo mundo aproveitar. Então, porque todo mundo tá de férias e tudo mais, né? Então você vai estar lá em casa com a família e tudo mais. E quando você. Enquanto as comidas natalinas não estiverem prontas, você pode ficar lá upando loucamente. Só pode parar de jogar pra comer, porque comer é sagrado. Ou você pode. Na vida. Ah, tem gente que joga e come, né? É, ou, né, pega o peru lá e continua comendo enquanto joga. Eu faço isso, né? Sabe como é? Comer e tal. Entendi. Enquanto joga. Entendi. Pô, todo mundo faz isso. Eu faço isso. Tá. É isso aí. Tá bom. Então, beleza. Entendi. Sua frase. Legal. Entendeu, né? Ficou, gostou? Muito boa sua frase, gostei. Então beleza. Pra esse spoiler, muito boa. Vocês sabem, né, gente? Vocês pegam o peru... Pega o peru. E enquanto joga, vocês comem. Exato. Então, gente, além desse evento maroto, a gente vai ter novidades. Teremos novidades loucas na loja. Na loja do jogo. E, bom, sem mais delongas, pode partir pro jogo aí, Mikal. Vamos lá. Vou usar aqui minha cola, super legal. Bom, pra começar essa semana, a gente vai ter, na real, um total de 3 baús. Sendo 2 deles semanais. Um deles vai ficar por 3 dias na loja e uma outra venda especial que eu vou falar daqui a pouco. Primeiro baú que vai ficar na loja só por 3 dias, do dia 22 até o dia 24, fala. Da meia-noite do dia 22 até as 23h59 do dia 24, é o baú ofuscante. Baú ofuscante, que é esse cara aqui. Ele brilha aqui, ó. Um brilho que ilumina os 4 cantos do mundo. Olha! Ah, nossa senhora! Esse baú tá voltando especialmente agora pra semana de Natal. E, meu, nesse baú você consegue pegar Pedra Verdejante, Pedra da Criação, Pedra da Nevasca, é todos pra você... Das Predas. E esse baú aí, meu, você consegue pegar todas essas pedrinhas legais, se você quiser fazer muitos dinheiros pra vender, ou se você quiser colocar no seu equipamento. Todo mundo tem hamster. E, ó, baú ofuscante, sucesso aqui, peguei uma sorte, peguei o quê? Sorte de novo, enfim. Pedrinhas legais e... Gostei dessa pedra, arco-íris. Curtiu Pedra da Criação, né, arco-íris? Tá muito doida, tá muito doida. Eu gosto de curtir. E aqui eu vou falar mais uma coisa, que é uma... Se as pessoas vão surtar. Por quê? Porque da meia-noite do dia 24 até as 23h59 do dia 25, ou seja, só 2 dias, a gente vai vender as tinturas vermelho puro e branco puro. Gente, vocês podem... Podem usar pro Natal de boa, cara. Todas essas roupas podem ficar vermelhas. As roupas natalinas. Porque eu sei que muita gente gosta de usar a roupa toda branca. Nossa, ou a roupa toda vermelha. Legal. Então essas duas tinturas aqui, elas vão estar disponíveis na loja no dia 24 e no dia 25 apenas. Então, galera, se prepara aí já, galera. Coloca na agenda de vocês, porque, ó, limitadíssima a venda aqui. Gente, tá soltando um monte de pelinho, esse bom.
dessa, do gorrinho. É, olha, olha isso. E ó, só lembrando, essa tintura aqui, ó, ela tá sendo vendida agora, mas a gente nem sabe quando que volta novamente. Sim. Porque olha, a gente consegue isso só por períodos curtíssimos e é uma briga pra conseguir. Uhum. Então a gente conseguiu dessa vez especialmente pra vocês. Então aproveitem, gente, esse período aí. Tinjam suas roupas aí. É a época de vermelho, tingir branco. Quero ver todo mundo aí de vermelho e branco. Não. Temático não. De Natal. E além disso, no mês, além disso, a gente vai ter mais dois bolsos semanais. Eles entram na loja nas 8 horas do dia 22 e ficam até as 8 da manhã do dia 29. Fica uma semaninha inteira. E são eles, o baú dourado. Que nesse baú dourado você tem a chance ali de conseguir todos aqueles Budas pra fazer sua arma do Deus da Guerra. Gente, e tudo mais. É, tem os foi nomes muito legal o nome desses caras. Fala, fala, assim, se vocês não têm ideia pra nome de personagem, aí vai, ó. Samantha Badra. A Caça Garba. Sarvanivarana. Sarvanivarana. Ksit Garba. Vajrapani. É tipo o nome de Game of Thrones. Isso aqui é Bollywood. Manjusri. Eu jurava que era Manjusri. Existe um, não sei. Manjusri e Avalokitesvara. Avalokitesvara. E olha, só lembra... Parece que eu sumonei, sei lá, alguma coisa muito horrível. E o diferencial desse baú aí é que esses Budas, eles saem naquelas versões de 9 unidades. Então, quando a vez que você tirar um desse Buda, você vai pegar 9 unidades de uma vez, e esse aí é o super destaque desse baú. Namukibadra. Você pode olhar, se tiver faltando um pouco pra fazer sua Delta Guerra, ó, já é a oportunidade. Qual é o personagem seu chamado Sef Badra? Nem tem. Sefinivarana. Não. Vai ficar legal. E olha aqui, ó, baú dourado. Nanuksri. Mó legal. Baú dourado da diversão. Nanukitesvara. Gente, você calma. Tá viajando. Nanukitesvara. Esse foi o melhor de todos, ó. Que é o Avalokitesvara. Nanukitesvara. Não, você tá muito doido. Nanukitesvara. E além, gente, podem criar personagens. No mesmo período aí do baú dourado, a gente vai ter o baú do crepúsculo. Yeah, o baú do crepúsculo. Tem nomes mais legais do que o baú dourado? Nomes mais legais? É, esses nomes aqui. Isso aqui, ó. Esse aqui, os dos Budas. Tem muitos mais nomes legais. No Crepúsculo? Mas enfim, baú do Crepúsculo não, porque o baú do Crepúsculo é o baú favorito das feiticeiras, porque vai trazer, nele você pode conseguir... Fênix? Você pode conseguir o Vale do Ovo de Hércules e o Vale do Ovo de Fênix. Ou seja, aqueles pets lendários, marotos, se você ainda é uma feiticeira e você ainda não tem, é sua chance de conseguir... Esses pets maravilhosos aí. Uhum. E a Nanu que não usa, só gosta do macaco, mas enfim, todo mundo. Claro que eu uso. Toda feiticeira de respeito. Ah, tá tem assim, que ter o Hércules e a Fênix. Apanhou de mim no duelo e tá assim agora. Entendi. Entendeu? Entendi. Apanhou de mim? Eu nem tava de carta. E aí faz isso agora. Enfim. Fala que eu sou uma feiticeira de respeito. Olha aqui, amigo. Se liga. Enfim, mas agora pode vir pra gente. Só fazendo um recap aqui. Que a gente vai ter baú de 3 dias, nos dias 22 e até o dia 24, da meia-noite até as 23h59, a gente vai ter o baú ofuscante, da meia-noite do dia 24 até o dia 25, até as 23h59 do dia 25, a gente vai ter as tinturas vermelho puro e branco puro, essa aí é super inédita, não deixem de participar, hein? Baú semanal, a gente vai ter o baú dourado, pra você conseguir aqueles budas legais, pra sua arma da guerra, não, jamais. A gente vai ter também o baú do crepúsculo, pra se você é uma feiticeira e você tem uma personagem feiticeira, você pode conseguir finalmente o seu Hércules ou a sua Fênix. Além dos eventos, a gente vai ter aquela sutra super legal do dia 24 até Double o dia 27. Double XP, 1.5 drop, moedas e alma. E a invasão também nesse mesmo período. De 24 ao dia 27, gente. Então, exatamente. Aproveitem aí essa semana. Semana a gente espera de Natal. Que vocês se divirtam. A gente espera que vocês, sei lá, passem esse momento bem legal com a família de vocês. E com a gente também. Com a gente também, com certeza. Que a gente tá comemorando Natal aqui também. Sim, estamos. Então, tipo, a gente espera que... Sei lá, ganhem muitos presentes. Uhum. Espero que vocês gostem também aí dos eventos que a gente tá presenteando vocês, né? Uhum. Esperamos que, sei lá, passem com as pessoas que vocês gostam. Exatamente. E até a próxima, então. Beijão. Tchau.